Fala galera, beleza? Aqui é o Matheus, vocês vão ver um canal muito estranho, porque, tipo, vou colocar fogo nesse negócio aqui, um monte dessa coisa aqui. E eu já estou aqui com a Aninha. Oi! Oi, gente, aqui é a Aninha. E o velho também. E o meu cachorro. Oi, velho. Sai, velho. Olha, já achou a casinha. Então eu vou colocar fogo aqui no negócio. Espera, eu também quero ver. Colocar fogo. Colocar fogo. Foguinho. Nossa, imagina o tamanho desse fogão. Corre. Mentira, não corre não. O problema é que o negócio vai vir tudo pra cá, que o vento tá vindo de lá. Dá pra nos queimar. Nossa, tá muito estranho assim. Tem que colocar certinho aqui, senão fica de lado. Aí na câmera parece que tá dando um monte, né? Uhum. De fogo. Parece que tá dando um monte, mas não tá. Botou os sticks de baixo? Ok. Stick. Eu stick. Nossa, agora tá grande. Nossa, agora tá muito grande. Eita porra! Não fala palavrão, senão o vídeo vai strike. Esse Nossa, negócio... olha ali! Meu moral, esse negocinho vermelho. No! Vai queimar nossa barraca. Não vai, não. Corre. Eita, briga. Olha, filma aquilo ali. Olha lá. Pega fogo na árvore, velho. Vai pegar fogo na árvore. Não vai pegar, não. Mano, tem muito joelho não, mas olha isso como é que tá ficando. Agora tá baixando. Tem pauzinho e tem... Isso. Depois eu mostro o que é, Mas na moral, tá muito ruim FPS. Ih, legal, tem que ir embora. Não, mas vai mal. Mas é isso aqui. Olha só isso. Mano, foi muito top. Muito top fazer isso. Eu já tô indo. Eu quero ver um negócio que eu tô fazendo ali. Rapidinho. Ixi, agora começou. Olha, parece que tem bastante, mas tem bem pouquinha coisa. Olha. Pronto. Então, eu vou te mostrar o que eu coloquei ali. Não, deixa que eu mostro. Eu sei o que é. Não, mas vem cá. É isso daqui, ó. Daqui. Ai, petou. Isso aqui. Bom. Pau, louco, espetou minha perna. Eita. Não dá pra saber. Bom, é de pinheiro. Sabe que aquela árvore ali é árvore de pinho? É de pinhão. Aquelas árvores da pinhão, sabe? Pinhão? Desta daqui. Você reconhece? Deixa eu ver. Cheiro. Tem cheiro bem bom. Verdade. Nossa, parece Então, papelão não queimado. sei se tá mirando certinho na minha cara, não faz mal. Então, esse foi o vídeo. Se vocês gostaram, deixa o like e se inscreve no canal. Fui! Isso, deixa o like.